Ai, vou passar por aqui. Lá, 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 lá. Quem é você, o Lagartixa de Fogo? Quem é você? Me fale agora. Não interessa pra você, palhaço. Calma aí, meu camarada. Pra que agredir? Eu já disse que não interessa a você, palhaço. Calma aí, vou me apresentar. Eu sou o Noob. E qual é o seu nome? Meu nome é Caju Monte, ou Batata, sei lá. Ok, mas cara, pode me chamar de qualquer coisa, mas menos batata, eu odeio isso. Batata. Eu não sou uma batata. Batata gorda obesa com azul no peito, sei lá o que é isso, cara. Você é obeso, meu irmão. Ah, vai se ferrar, ô bullyingzilla. Sabe aqui como é que é, ô gordinho? Quer saber? Vou sair dessa rua, meu irmão. Cadê o cara, meu irmão? O cara fugiu. Ô, meu Deus, volta aqui. Quem é você, ô Godzilla Vermelho? Quem é você, cara? Eu sou o Golang Z, mano. E não me confunda com o Godzilla, seu filho da mãe. Ah, tá, ok. Então, mãe, você viu a batata? Sim. Ok, obrigado. Onde ela está? Na minha barriga. Ah, não. Então vamos ter que resolver isso na porrada, certo? Certamente que sim. Vem pro fight. Voadora! Isso é pra você aprender o que é bom pra top. Vamos re resolver isso bem ali.